On mat number two, we have a winner. Rolio Estima. Oh, excuse me. Rolio Estima. Now coming to mat number two, the boogeyman, Dean Lister, and his opponent, Vinny Valgaheas. Two UFC Octagon veterans going at it now on mat number two. Olha,
pode subir, o corpo não pode subir. Aí, vamos lá. Na barriga dele. Bora. Tá filmado, vamos. Se liga, vamos deixar subir. Bruno, olha pra mim, Bruno. Menino, tá 4-2, vamos raspar ele. Não pode sair, Bruno. Falta 3 minutos, vambora.
não pode sair essa perna aí, Bruno. Tu tem que ganhar esses gringos. Bora, vai passando. Bruno, prende essa perna aqui, vamos esgrimar, Bruno. Bruno, balança tua mão, entra aí. Vai, vai. Entrou. Balança, Bruno. Balança teu corpo, Bruno. Balança o corpo. Fecha a meia. O ombro, né? Aumenta a pressão do ombro. Isso. Bruno, tua mão tem que entrar, Bruno. Vambora, faz força. Bruno, balança o corpo, tua mão vai entrar, Bruno. Aí, vai, balança. Bruno, ajuda com a outra, Bruno. Ajuda com a outra, tá de fora, Bruno. Bruno, ajuda pra tua mão entrar aí, Bruno. Vem cruzado, Marcelo, que sai. Boa! Boa. Number one, we have a winner dancing. Marcelo Garcia! Next up.